Parece que chegou a 20 e poucos milhões, eu não tenho esse dado atualizado porque fugiu do meu período de combustível. O dinheiro está depositado ainda, o resto é diferente. Doutor, o dinheiro, geralmente, abre-se uma conta, geralmente, porque eu não trabalhei com fundo bancário, abre-se uma conta vinculada ao convênio. Essa conta pode ser usada para mais nada. E os prefeitos usam, isso que é incrível. O dinheiro vai sendo liberado em parcelas ao longo da execução. A prefeitura comunica, fala, olha, o conveniente fala, olha, já executou mais tanta obra, aí ele libera mais uma quantidade, ela vai liberando as quantidades e vai pagando. Geralmente não fica todo depositado, não. Então, já mas corremos o risco de perder essa verba? Perder como? O cara mandou devolver 190 mil. A CGU não ficou, então devolve 190 mil. Era 1.900.000, então devolve 190 mil. Eu entendo que tem que devolver tudo, porque e deixar a obra aí. Porque é o seguinte, se eu tenho um terreno, o terreno é meu. O cidadão vai lá e começa a construir lá, sem eu deixar, sem nada. Agora é meu, ué. Por que você chegou e começou a construir? Você fez tudo ilegal, eu não te dei autorização. Eu achei bonito aqui o local, resolvi construir minha casa, minha mansão aqui, minhas piscinas, blá, blá. Não, agora você sai fora e não vai tirar nada, porque foi tudo ilegal, você invadiu aqui. Então, assim, a partir do momento que tem uma sessão ilegal, eu entendo que tudo que vem para frente está ilegal, ou seja, eu entendo que tem que devolver tudo, mas isso é com o Ministério Público, não é com a polícia. A polícia não trabalha com esse tipo de... Isso é ação civil, não é ação penal. A penal criminaliza. Enfim, o município perde essa verba. Não, aí depois pode fazer outro convênio, não tem impedimento. Desse processo? Aí, mas depende do Ministério Público. Aí o Ministério Público... Doutor, muitas partes do Ministério Público Federal, quem consta o contrato 27 de 2006, o nome do Darcio Abutti, ele configura. Por que ele não configura nas investigações, mas configura no despacho do Ministério Público Federal? Porque na denúncia anônima, foram citados, todo mundo conhece que ele foi divulgado, foi para a Câmara dos Vereadores, tal. Por isso que eu falei, que o prefeito sabia, ele era vereador e era oposição, foram citados vários nomes. Alguns desses nomes a gente explorou, eu ouvi essa pessoa, interroguei aqui. Falei, não, assim que o novo prefeito tomou posse, me exonerou, eu não fiquei lá. E eu perguntei para um dos figurões importantes da prefeitura, por que que ele não ficou, ele não fazia parte da gestão. Mas ele já estava no prefeito anterior, ele é de 2006. Sim, mas olha só, eu não tenho, ele é secretário de obras, não da usina de projetos, e não do departamento de obras, porque quem estava tocando era o outro, que virou superintendente de projetos. Eu não tenho nada assinado por ele, a partir da sessão, entendeu? Desde a sessão, eu não tenho nenhum documento assinado por ele. E ele disse que a área de que eles pegaram essas obras de engenharia separado. E levaram separadas, que ele ficou só na manutenção de vias, limpeza, essas obras do dia a dia, rotineiro. Que todas as obras que iam ser contratadas ficaram com o que depois virou usina de projeto. Ainda não era, mas já estava preparando o terreno. Então, se eu achasse pelo menos um documento assinado por ele, eu falei, não, você participou sim. Eu não tenho. Foi ele que participou da comissão de licitação? Comissão Especial de Licitação. Eu acho que ele participou, mas aí ela atrasa, é o 27 de 2006, é 2006, tem a ver com o Estado, não com... Só mais duas perguntas, o senhor cita que são 12 bairros, né? Não, 12 bairros foram... os agentes... Não, é isso, peraí. Porque os agentes tiveram 12 bairros, mas não é coincidência, então. Aqui, ó, eu tenho uma planilhazinha aqui, peraí, uma coisa aí. Olha só, essa planilha aqui foi até para eu entender, porque isso aqui era o 27 de 2006, ó, drenagem e esgotamento sanitário, era isso aqui. Aí, tá, tem mais quatro bairros aqui. Aí o cidadão lá que fez, falou que era a mesma coisa, não, isso aqui pode usar para o parque de saneamento, que é a mesma coisa, não mudou nada. Aí ele vem e cita outros bairros. Aqui, outros bairros. A lista que ele faz é de outros bairros. O total desses bairros? Aí, não, mas o total que a Caixa me passou, oficialmente é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Os agentes tiveram 12, mas os 12 não são só do PAC, não. Porque até então eu não sabia que era diferente, eu achava que era tudo a mesma coisa. Eu entreguei para o agente esses bairros, eles escolheram 12. E esses bairros são populosos, eles têm população. Tanto que eles entrevistaram um monte de gente, falaram, olha, esgoto a céu aberto, fossa cética nas casas. Ah, a prefeitura veio aqui e fez, no meio da rua, mas não ligou na casa não.
nós continuamos usando fossa. Isso foi em todos os lugares, sem exceção. Todos os lugares. Estão na mesma região? Esses bairros estão espalhados? Não, espalhado. Não, porque do PAC, isso aqui nós estamos falando de vários. Vou ler os nomes aqui, quer ver? Ó. O que era do 27, que eu considero que foi concluído. Belo Bar, Campina Verde, Candidé, Cidade Jardim, Davanuz, Dona Rosa, Grajaú, Jardim Betânia, Jardim Novo, Nova Fortaleza, Padre Eustáquio. O PAC é Nova Fortaleza 2, é o que está depois. Aí veja só, Aeroporto, Alvorada, Ipanema, Jardim Real, João Paulo, Manuel Valinhas, Maria Peçanha, mas eu não conheço, eu não sou de Divinópolis, mas eu mesmo. Aí veja só, quando veio o PAC, eles levaram para baixo de periferia, bairro lá do extremo, que não tem ninguém morando. São Simão está na lista do PAC. E o São Simão está no esgotamento sanitário do MG27. Ele estava lá para esgotamento sanitário, depois passou para. Uma reunião com os moradores lá para falar da chegada do recurso do PAC. Realmente ele está precisando. Aqui Costa Azul, Floresta, Quintos Palmeiras, Belvedere 2, Nova Fortaleza 2, estão no PAC, mas não estão no 27. Interessante que no acesso ao bairro São Simão havia uma placa, aqui tem obra do PAC. Foi dito para mim, algumas pessoas me disseram nos interrogatórios, que eles foram obrigados a dar estrutura no bairro porque ele é caminho para um terceiro bairro. Ah, esse aqui é um bairro vazio, mas eu tenho que chegar lá, a pessoa não pode ficar isolada. Olha, isso é falso, porque eu não vou afirmar que é falso em 100% dos casos, mas eu vi os mapas, são bairros que estão depois do fim, estão madeirados mesmo. Pega o caso do Nova Fortaleza 2. O Nova Fortaleza está cheio de casa. O Nova Fortaleza 2, naquela época, não tinha casa nenhuma. Hoje eu não sei, mas naquela época não tinha. Tem fotografias aqui. Só para ficar claro, é muita informação, muita data, muito número. Esse dos 422 lotes aqui, né, que você falou, foi em que ano? Desculpa, pessoal, tem água. Pessoal, vem aí. Eu tô só um minutinho. Esse do 422 lotes, né, que foi quando eles passaram para bairros mais distantes, foi em que ano? Essa foi quando a CGU fez o relatório, em 2011. Então já, 2012, no atual... Era o relatório, o trabalho em 2011, 2012 eles tiveram lá. É, na atual gestão. Sim, o relatório foi feito, a auditoria foi feita nessa... Eu queria saber o seguinte, pessoal. Tudo começou com uma denúncia anônima. Em que situação, em que circunstância a polícia parte de uma tempestade dessa a partir de uma denúncia anônima? Até quando vocês dão atenção para uma denúncia anônima? Em que circunstância? Não, essa aqui não foi para a Polícia Federal. A denúncia anônima não foi para o Ministério Público Estadual. Foi para vários órgãos. Inclusive, eu acho que os vereadores deveriam ter investigado isso. Porque a função deles é fiscalizar a administração pública, o executivo. Tem conivência de... Não, eles vista grossa. Segundo eu ouvi aqui, o atual prefeito me disse que mandou lá o chefe das obras, lá, a pessoa que vocês conhecem, ele foi lá e convenceu os vereadores que estava tudo legal, que era suponhaspiado, que a denúncia era sem fundamento. E o senhor concordou com isso? Ele me convenceu também que estava tudo legal. Doutor, ele veio e me falou também. Vereador da atual legislatura? É, né? Não, aí já pega. Não, veja, a denúncia chegou lá em 2008. Ah, 2008. Só que o negócio correu, continuou correndo. Na atual legislatura, porque foi final, foi dezembro de 2008 que saiu isso. Olha só os bairros, as pessoas que o CGU indicou aqui. Tem dezenas, mas de contas principais. Nova Fortaleza, 422 lotes. Nogueira, 373 lotes. Isso aqui tudo sem infraestrutura e sem morador. Genilson Empreendimentos, 247. Nelson Conceito, 239 lotes. Floresta, 194 lotes. Casa Nova, 167 lotes. Vivendas da Praia, 142. Sigilo, 138. W, Reis, 126. Você vê, tudo era lote sem infraestrutura e sem morador. Foi beneficiado por essas obras do PAC. Eu queria que o senhor fizesse um paralelo para mim, para a gente, por seguinte, porque quando o ex-prefeito deixou o governo em 2008, em 2008 terminou o mandato dele, e o atual assumiu em 2009, ele trouxe junto com ele os dois nomes que estavam envolvidos no inquérito civil que está sendo conduzido pelo MPE, que é o Darcy e o Luiz Espino.
O atual prefeito evolui para uma superintendência estratégica que cuida de obras, solução de verbas, etc. Qual a relação do senhor dessa atitude do prefeito atual com trazer? Houve um acordo com vocês? Eu vejo que houve uma. O prefeito, ao fazer isso, ao criar uma superintendência estratégica, como se falou, colocar dentro do prédio, deu um status para as pessoas, muito grande, um status politicamente falando, assim, em termos políticos. Aí falou assim: olha, foi me falar, o antigo prefeito, isso é uma mensagem clara para todo mundo. Olha, estou dando esse status para ele, ele está aqui do meu lado. Essa é uma mensagem clara de que ele tem poder. Pode confiar, pode conversar com ele, que ele tem poder, ele está aqui do meu lado. Bom, essa leitura é muito fácil fazer, mas olha só, o prefeito anterior, por que você contratou? Sabendo que ele tinha passado por outra prefeitura e teve problemas legais. Era o prédio, inclusive. Não sabia disso. Mas um partido político da coligação me mandou contratar ele. Então, cumpriu a ordem de um partido político da coligação. E, o nome do partido até está no interrogatório dele. E qual que é ele falou PS mesmo. Aí é isso, PL. Falou PL. Aí um partido da coligação, ele falou, e com a recomendação de que é uma pessoa muito capaz, muito competente. Tá, mas olha só, competente, esse negócio, esse conceito de competência, né, bastante subjetivo. Existem vários engenheiros competentes, inclusive a prefeitura tem vários. Não precisava de buscar lá fora, mas vai buscar um cara que tem um negócio. Aí não sabia. Mas a partir do momento que surge uma denúncia concatenada, tanto que a pergunta foi como que pega isso, a gente só dá andamento de denúncia anônima quando ela tem fundamentação e tem o caminho para chegar nos fatos. Você fala assim: olha, tem um traficante de droga no bairro aqui embaixo. Nós nem vamos perder tempo de ir lá. O traficante de droga tem em todos os bairros. Se não disser quem é, onde ele mora, quais as provas que tem de que ele está fazendo isso, se não, fala: olha aqui, sabe aquele Benício lá da Polícia Federal? Está traficando droga. Aí começa a coalhar a polícia na minha casa e me cercar. Então tem que ter um caminho, pelo menos, no caso dessa denúncia, o Ministério Público Estadual entendeu que ela era sólida, ela tinha substância, porque tinha nomes, tinha o que eles participaram, como que era o esquema e tal. Bom, ele disse, tá, mas no final houve aquela denúncia, tal, anônimo, não sei o que, não fiquei sabendo não, não sabendo, sei, eu acredito que é uma pessoa, seria uma pessoa bem, muito elogiada como administrador. Vem o prefeito seguinte e fala: olha, só me recomendaram manter ele lá porque ele é muito competente. Ele não, essa alegação dele de que não sabia que ele tinha um passado, não era ficha limpa, essa alegação não prospera. Ele sabia sim, ele era vereador, ele estava batendo lá. Prefeito, só disse para o senhor quem recomendou a permanência. Que recomendaram, pessoas recomendaram, não falou o nome não, pessoas recomendaram por ser muito competente. Olha, eu não estou negando a competência. Eu estou dizendo o seguinte: competente tem um monte de gente. Tem que ver o competente para fazer o quê? Para manipular a planilha, com certeza ele provou que é. E vocês viram que ele fez ali, mudou a planilha para cá, mudou para lá, isso foi tudo para ele. Ele com a ajuda de outro, mas o principal é ele. Mas ele assume a maioria dos... O senhor tem ideia de quanto que isso gerou de prejuízo? Tem como precisar? Não, pois é. Estou te dizendo, eu não tenho como avaliar isso. Para mim é tudo prejuízo. Para todos os contratos. Para mim é tudo prejuízo. Se gastou 21 milhões, são 21 milhões de prejuízo. Então, o primeiro contrato... O primeiro contrato eles receberam 9 milhões e tanto. Uhum. Mas existia uma licitação, que tinha problema, mas existia. E foi pago. Então, assim, para todos os efeitos, supondo que a licitação foi legal, foi pago o que eles mereciam. 9 milhões. E depois, houve outro contrato e outra. Não, o contrato foi entregue, falou. Houve exceção. Outro contrato a partir de amanhã. Aí ele vem, passa. Aí o contrato muda a planilha, fala: não, a partir de amanhã não é mais asfalto da rua, não, agora é pacto. Então, aí dentro desse período do pacto, você tem ideia de quanto mais? Não, aí. Pois é, eu volto a dizer o que eu falei antes. Eu entendo, você poderia medir as obras de novo e falar assim: olha, na verdade, dos 21 milhões, isso aqui corresponde a 15 milhões, o resto foi roubado. Poderia, não sei, eu não tenho. A CGU não mediu, a CGU não faz esse tipo de trabalho. Teria que contratar um engenheiro, uma equipe de engenheiro, para fazer essas medições. O que eu estou dizendo é o seguinte: eu acho que é tudo ilegal, os 21 milhões. Agora, por quê? Porque está tudo errado desde o início. Que ela devia perder tudo que ela fez e ficar sem nada. Eu acho que devia ser, porque ela entrou nesse negócio, entrou no meio de uma organização criminosa para se beneficiar de forma criminosa também. E servidores públicos receberam dinheiro, não tem como afirmar isso. Se o Ministério Público agora pegar esse negócio, concordar comigo e resolver denunciar,
há uma grande possibilidade, agora está na moda de delação premiada, há uma grande possibilidade. Algumas pessoas sentiu o carro doer, ó, meu carro está doendo, eu, peraí, eu não vou aguentar esse negócio aqui sozinho, não. Aí, eu vou dizer por que eu assinei aqui, eu vou dizer por que eu concordei com isso. Eu tenho até esperança nisso, não sei se eu sou... Eu ainda acredito em conto de fado, que é, eu tenho esperança que tenha, que haja operação premiada quando chegar na mão do MP. Aqui ninguém manifestou. Todo mundo ficou, não sei, tem nada com isso, não vi, não fiz, não tá, tal. Todo mundo esquecido, memória ruim, tomar uma pozão para melhorar a memória, e nega a coisa, aí você mostra, não, você participou aqui. O atual prefeito negou, por exemplo, falou assim, ó, não participei de nenhum ato relacionado com esse negócio, eu só deixei na mão do superintendente lá, porque ele que é da área. Eu encontrei umas 10 assinaturas dele, em vários... O próprio prefeito. Sim, ele assinou isso, assinou isso. O Ministério Público Federal enviou o ofício para a Câmara Municipal em 2013, pedindo que o presidente da Câmara, Fotos Cristina Lamurti, abrisse uma CPI. Mesmo assim, ele desacatou a ordem do Ministério Público Federal, doutora Luciana Furtado, que é o documento que está aqui comigo. Você poderia fazer isso? O Ministério Público Federal não tem poder de mandar a Câmara não deixar de abrir. Não é poder do Ministério Público. Ah, tá. Você pode recomendar. Pediu uma recomendação, está falando recomendação. Não está esse poder, porque não é um, senão um poder vai me excluir no outro. Doutor, mas como os indiciados, 7 são os servidores, como é que fica essa separação depois? Quais são empresários? Um da Caixa Econômica, né? Um dos 6 empresários. Outra questão, quando a CGU faz essa ineficácia da Caixa em fiscalizar os servidores, isso acontece ainda na gestão do Demetrio ou já na gestão do prefeito? Não, tudo. Os dois, desde a sessão, desde antes da sessão. Mas esse início de investigação por parte da CGU acontece quando? A CGU esteve lá em 2012. Esteve aqui. Ou seja, já ela começou em 2011. Mas aí, doutor, a CGU recebeu uma requisição do MPS e mandou levantar uma, chama, demandas externas. O que é demanda externa? Porque ela trabalha com seleção própria. Demanda externa é quando algum órgão requisita. Então o MPF requisitou. Aqui, ó, relatório de demanda externa, ele é datado de 2011, mas na verdade eles estiveram em campo em 2012, de março a junho de 2012. Trabalho de fiscalização desenvolvido no período de março a junho de 2012, até foi longo, 2012. Em 2011 é porque foi iniciado a seleção, então, a seleção, o processo. Já na gestão do prefeito Vladimir, a CGU começou a investigar. A CGU só fiscalizou durante a gestão do prefeito atual, só. Do anterior, não? Mas, não, ela pegou tudo desde 2006, ela pegou, me entrega todo o processo. Entendi. Que é muito maior que isso aqui, me dá tudo, aí começou a... Destrinchou tudo. Fizeram visita de campo, fizeram medições, verificaram esse negócio de trocar o asfalto quente por frio. Se vocês pegarem o relatório, vocês vão ver constatações. São 19 constatações. Eles cobraram, eles lançaram entre o lucro da empresa, porque na planilha tem o lucro da empresa, faz parte da composição de custo. Eles colocaram CPMF, que não existia. CPMF foi abolida, muito antes. Até CPMF eles deram para ela, sem existir. Colocaram imposto de renda, pessoa jurídica, e contribuição social sobre lucro líquido, que é custo da empresa, não é planilha. Colocaram para quê? Para aumentar o custo, para aumentar o valor, sem licitação. É claro que se essa empresa aqui, a empresa C, traz uma licitação e pedisse 38 milhões, poderia aparecer outro e falar assim, ó, eu quero 35 milhões, eu quero 30 milhões. A prefeitura ia economizar um dinheirão. Como não teve licitação, ficou. E quem deu o preço não foi a empresa, foi o senhor lá que cuidava das planilhas, o nosso amigo que você já conhece. Ele que fez as planilhas de valores para a empresa. A planilha está aqui, você aceita? Eu estou bem nisso. Mas olha só, você está falando de um superintendente anterior. Esse superintendente ele atuou coincidentemente no governo do ex-prefeito Demetrio. Mas posteriormente, posteriormente, aí veio o prefeito o Constantino Dias Neto. Né? Olha, aí é o seguinte, aí tem umas coisas que são até porque a gente não tem braço, não tem perna para fazer tudo. Isso é o seguinte.
Para o Ministério Público, o relatório, eu estou pondo, inclusive, para o senhor Constantino, a atuação dele, a possível atuação dele, e de outras pessoas. Para o Ministério, porque a gente vai ouvindo e vão surgindo coisas que a gente não sabe. Chega um ponto, eu preciso concluir. Se eu fosse atrás de todos os nomes, eu não concluo mais. Aí não, eu vou ouvir o senhor Constantino, que agora mora em Belo Horizonte, eu acho, se não me engano. Eu já ouvi aqui, inclusive, de outro fato, de um fato de vela lá em Oliveira, que provavelmente vai ter repercussão penal grave, de superfaturamento da compra de equipamento. Oliveira, cidade de Oliveira, município de Oliveira, o ex-prefeito lá fez um superfaturamento, já está praticamente concluído também. Aí, então, aí o Constantino tem atuação direta. Aqui não, aqui ele vem depois. Aí se eu começar, eu vou chamar ele aqui para ver onde que ele atuou, quem não atuou, e aí não sei quem mais. Aí eu me perco, aí eu chego, vou concluir, eu até liguei pro procurador, falei, olha, seu procurador, tem essa situação aqui, se eu entender que não vai para frente, precisa sim ouvir, vai mandar uma requisição para cá, eu vou cumprir a requisição, pode ser que eu venha ouvir mais gente, se houver requisição, para mim está encerrado. Ah, tem possibilidade de ele ter participado nos aditamentos? Tem, existe essa possibilidade, é legal. O fato de... Agora, o que acontece? O inquérito vai para o Ministério Público Federal? Vai ficar aqui uns 15 dias que eu vou esperar a inclusão dos indiciamentos na base de dados da Polícia Civil, em Belo Horizonte. Daqui uns 15 dias me mandam as folhas de antecedentes criminais, que eu vou junto com o pessoal chamando para o plano de eu junto aqui com eles e mando para lá para o Ministério Público Federal, não para a Justiça, para o Ministério Público. Uhum. E eles vão estudar tudo isso e vão ou oferecer denúncia ou não. Nessa fase, corre de alguém ser preso por causa disso? Do jeito que está, não. Prisão é uma coisa excepcional. Se nesse meio tempo, olha só, prisão só pode existir em caso excepcional. Nesse meio tempo, alguém tentar comprar testemunho. O testemunho vier aqui, olha, o cara foi lá e não prestou dinheiro para omitir ali, não sei o quê. Ou se o cara ameaçar alguém, um dos investigados, ou se tentar queimar provas, qualquer coisa desse tipo, e a gente for informado, aí pode ter. Aí pode ter a prisão. Doutor, só uma última observação. O fato de o senhor não ter indiciado o atual prefeito, embora tenha encontrado... Está descrita toda a conduta dele, toda a paciência. Embora tenha encontrado motivos para isso, leva o senhor a fazer alguma recomendação no relatório a respeito disso? Eu só coloquei o seguinte. Me abstive de indiciar o plano de tal, o prefeito tem ponto privilegiado. Mas há evidência, há provas... robusta, candente de que ele praticou esses crimes. Tá. Aí eu disse, por quê? Doutor, uma maldição que foi iniciada. 7 servidores, 1 da Caixa e 6 empresários. Aí vai para 14, né? Aqui nesse número aí entra... São 14, não, são 7 empresários, 7 servidores, 7 servidores e 1... E nesses servidores entra o ex-prefeito. 7 empresários, por quê? Porque tem um empresário que era considerado funcionário da prefeitura, e não era, ele era empresário, ele estava lá prestando serviço. Todos esses empresários são da área das empreiteiras, ou doutor? Não, tem dois que são da imobiliária. Ah, sim. Nesses servidores entra o ex-prefeito, mas não entra o atual prefeito, que passaria para 16. Exatamente. Doutor Benito. O senhor disse, né, que decidiram não revelar os nomes. Só que assim, eu acho que a gente foi levantando alguns nomes aqui. Tem dificuldade para identificar os nomes, até porque... Mas das empresas estão um pouco mais confuso para a imprensa encontrar esses nomes. Não é. Os dois. Só podia não falar e entregar para a gente. Quais eram as empresas do consórcio? Quais são as empresas do consórcio? Prefeitura Líder e Sábio Engenharia. E hoje chama Atitude. Construtora Atitude. Qual foi a empresa que recebeu a sessão do contratual? A Líder. A Sábio, que recebeu. A empresa C é a Sábio. Você tem os nomes para a gente, dos empresários, que a gente cita e o Dr. Benito confirma. O primeiro caso dos empresários, veja só, um dos empresários foi empregado dessa empresa que recebeu, tá, sabe? Foi empregado dela, ele é engenheiro. Ele é dono de duas empresas. Uma delas foi contratada pelo senhor, que citaram o nome várias vezes aqui, dentro da prefeitura, para fazer uma implantação no sistema de informática. Peraí, o consórcio é a... E ele era empregado da empresa.